A Expo Inter recebeu ontem mais de 7 mil agricultores familiares e um total de 31.500 visitantes. Desde o início da exposição, já ingressaram no Parque Assis Brasil 190 mil pessoas. A comercialização de animais já soma quase 8 milhões e meio de reais, com média em torno aí de R$ 29.900 por cabeça. E a Lisele Félix, lá no Parque Assis Brasil, onde acontece a 33ª Exposição de Artesanato do Rio Grande do Sul. Como é que estão as vendas por aí, Lisele? Boa tarde. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos que acompanham o Canal Aberto. Tempo ensolarado aqui em Esteio, chuva só se for de bons negócios. E é o que tu falou aí, só se for lá no pavilhão do artesanato. Em 4 dias, eles já faturaram R$ 423 mil. E a expectativa é de vender ainda, de comercializar cerca de 30 mil peças. Mais detalhes na reportagem. Cássio produz esporas, freios e estribos para montaria. Os segredos do ofício foram aperfeiçoados com a convivência durante o período de Expo Inter com seu Gregório, um artesão de Uruguaiana. O mestre faleceu, mas o jovem aprendiz pretende continuar o legado. Todas as vezes que eu vim em Esteio, eu sentava no banco e ficava 2, 3 horas conversando com ele. E ali foi a minha escola. O seguidor, então, do seu Gregório? Olha, se esse for o título, para mim é um prazer, é uma honra ter sido seguidor dele. Cássio é um dos 295 artesãos de 56 municípios gaúchos que estão expondo seus produtos na Feira de Artesanato da Expo Inter. Esse é o maior evento do setor no estado. Os expositores participam do Programa Gaúcho do Artesanato, que busca a profissionalização da atividade. Nós queremos atrair mais artesãos junto à fundação. Nós temos hoje em torno de 45 mil na ativa, mas tem mais de 30 mil que estão sem a sua carteirinha. Então nós queremos resgatá-los e colocá-los no mercado de trabalho. Estamos criando novas feiras no estado do Rio Grande do Sul para fortalecer o artesão. Nesse estande, o destaque são os brinquedos pedagógicos, feitos, é claro, artesanalmente. A gente tem jogos individuais, tem jogos que envolvem a família inteira, porque o nosso maior princípio é a integração familiar. Isso é a base de tudo. São 118 estandes em 1.600 metros quadrados e uma grande oferta de produtos. A gente gostou bastante dos artesanatos, assim, bem... Assim, as coisas de casa, bem legal, bacana. Gastou todo o dinheiro? Ainda não, eu guardei um pouco para quinta-feira, que quinta eu vou voltar. A exposição de artesanato do Rio Grande do Sul acontece dentro do Parque da Expo Inter, próximo ao pavilhão da agricultura familiar.